Baby, coce minhas costas. Um pedido de quem anseia por intimidade e afeto e um dos blues mais contagiantes de todos os tempos, composto pelo mestre da harmônica Slim Harpo, que completaria 100 anos agora em janeiro. Fica aí para saber mais sobre essa figura do blues. Eu sou a Sarah Kinis e esse é o Garimpo Sonoro. Um dos músicos negros de blues que teve mais alcance comercial na sua época, James Isaac Moore, nasceu no dia 11 de janeiro de 1924, no sul dos Estados Unidos, numa pequena cidade na região metropolitana de Baton Rouge, a capital do estado da Louisiana. Perdeu os pais bem cedo, trabalhou como estivador e na construção civil em New Orleans nos anos 30 e 40. Começou se apresentando em bares de Baton Rouge como Harmônica Slim. E como já tinha outros músicos que usavam essa alcunha, seguiu a sugestão da mulher dele e trocou o nome para Slim Harpo. A carreira na música começou para valer em 57, quando conseguiu um contrato. É curioso que nas apresentações ele costumava tocar guitarra, mas para as gravações chamava outros guitarristas. Gravou o primeiro compacto com I'm a King Bee e I Got Love If You Want It, que teve um alcance mais local mesmo. Depois de mais alguns singles, conseguiu chegar nas paradas da Billboard em 61 com Raining in My Heart. Ele mesmo compunha as letras e muitas delas em parceria com a esposa, a Lovell Moore, que nunca recebeu crédito. Mais um exemplo dentre tantas mulheres que trabalharam junto dos caras e nunca foram reconhecidas. Mesmo já com contrato com gravadora e lançando discos nos anos 60, o Slim Harpo seguia trabalhando em outras coisas, como numa empresa de transporte de carga. Para falar do som do Slim Harpo, a gente precisa situar a região de onde ele veio, porque é uma música que se caracteriza muito pelo lugar. O chamado Swamp Blues ou Blues do Pântano surgiu a partir das comunidades negras no sudoeste da Louisiana nos anos 50 e traz uma mistura de outros gêneros regionais, como o zydeco e o cajun. A guitarra é simples, mas bem marcada, com movimento sincopado e cadencial, como pode ser ouvido nos discos do Jimmy Reed, do Lightning Hopkins e do Muddy Waters. Num guia da música estadunidense, o Swamp Blues é descrito por um eco misterioso, batidas aleatórias, guitarras com efeito trêmulo, gaita arrebatadora e percussão esparsa. O harpo do nome é uma referência a harp, a forma como a gaita de boca do blues é conhecida. E ele colocava um lenço na harmônica para produzir um som diferente. O Slim Harpo era um cara fácil de lidar e tranquilo, menos quando o assunto era música, e ele se mostrava bem perfeccionista. Em meados dos anos 60, grupos de rock britânico passaram a gravar faixas do harpo. Isso porque as composições dele eram vistas pela crítica como mais comerciais e adaptáveis para artistas brancos, tanto britânicos quanto estadunidenses. Seguem aqui alguns exemplos. Os Rolling Stones gravaram Shake Your Hips no Exile Main Street, que já foi tema de um episódio aqui no canal. The Pretty Things gravaram Raining in My Heart. O Pink Floyd gravou no início da carreira I'm a King Bee. E o Otis Redding gravou Baby Scratch My Back. Pois foi justamente Baby Scratch My Back o maior sucesso do Slim Harpo em 1966, que chegou ao topo das paradas de Rhythm and Blues. Segundo Harpo, essa foi a tentativa dele de fazer rock and roll. É uma faixa praticamente instrumental, tem pouca voz, o canto é quase falado. É basicamente ele contando que tá com uma coceira, não sabe onde coçar. Daí ele chama a parceira para coçar as costas dele e diz que isso faz se sentir bem. Tem uma malícia nas letras de alguns blues antigos, como Banana in Your Fruit Basket e Need a Little Sugar in My Bowl, que em algum nível lembram as letras de marchinhas de carnaval. Tem ali um segundo sentido, mas numa primeira camada parece algo bem ingênuo. E Baby Scratch My Back pode ser entendido assim também. O narrador tá falando sobre desejo físico, mas também sobre a satisfação emocional de estar com a parceira que gosta, e dá ênfase no poder do toque físico para se sentir pleno no nível emocional. Se tornou um blues atemporal, porque a busca por afeto é um desejo universal. Scratch my back.
I know you can do it. E quem mais regravou essa faixa além do Otis Redding? Pois tem versões do Taj Mahal, do The Yardbirds e do Booker T and the MGs. Slim Harpo, o Abelha Rei, morreu jovem de um ataque cardíaco poucos dias depois de fazer 46 anos. Ele não chegou a ficar tão conhecido como Muddy Waters e o B.B. King, em parte por ter morrido cedo, quando ainda iria gravar mais um álbum e sair em turnê pela Europa. Da primeira gravação até a morte, em 1970, foram cerca de 13 anos. Mas foi tempo suficiente para o Harpo ter a importância dele reconhecida como mestre da harmônica no blues. Inclusive, I'm a King Bee tá no álbum de estreia dos Stones e o Mick Jagger dizia: qual o sentido de ouvir a banda tocando essa se dá pra ouvir o próprio Slim Harpo? Well, I can make honey, baby. Let me come inside. Se você quiser conferir mais vídeos sobre blues, eu vou deixar na descrição desse episódio, que já teve alguns aqui no canal, como o guia com 5 músicas para começar a ouvir blues, teve outro sobre a Memphis Minnie, pioneira da guitarra elétrica no gênero, e o primeiro vídeo do canal sobre a música Nobody Knows You When You're Down and Out. Por hoje é isso, se você gostou, dá um like, deixe seu comentário, me conta o que mais você gostaria de ver por aqui, se inscreva no Garimpo Sonoro e compartilhe com os amigos. Até a próxima!